galera, boa noite. Começa mais um podcast hoje, de cara nova. Queria agradecer aí, Tiagão aí da Acesso Internet, também Léo Aldenim, toda a galera da produção, fica aí na correria aí. Coloquei esse cenário maravilhoso aqui. Agradecer o Jaque aí, que aceitou o nosso convite. Então, boa noite a todos vocês que estão aqui, todos vocês que estão em casa, se inscrevem no canal. É não, Matheus? É isso aí, pessoal. Uma boa noite a todos nessa terça-feira maravilhosa. Estamos aqui de novo, né, para poder pedir para o pessoal seguir, compartilhar, comentar, dar aquela moral para a gente, que o programa hoje está massa, com um estúdio novo. Agradecer a Acesso aí, Léo, Denim, Gráfica Guedes, por estar nos apoiando aí, todos os nossos apoiadores. E uma boa noite a todos. Vamos começar, Açúcar. Uma boa noite, Matheus. Uma boa noite, Garcia. Uma boa noite ao Dr. Jaquilano, que já se encontra aqui no estúdio, um programa massa. Agradecer a vocês aí, que estão aí assistindo mais um SQS Podcast nessa terça maravilhosa. Tem uma lua lá fora maravilhosa. É uma pena que a câmera não vai captar, mas está muito bonito o tempo em Itabacuri. E dizer a vocês que o estúdio está top. Top, top, top. SQS de Casa Nova. Agradecer ao nosso diretor, Tiago Amaral. É toda a equipe técnica, o Léo, que é diretor da equipe técnica, a Raquel, que é gerente administrativa, a Aldeninha ali, que está fazendo um brilhante trabalho aí nos bastidores, e o nosso apoiador também, a Gráfica Guedes, né? E vamos iniciar mais um programa. Uma boa noite a você, doutor Jaquilano. É um prazer ter você aqui conosco no nosso novo estúdio. Boa noite a todos. Gostaria de cumprimentar a Garcias, velho parceiro, Matheus, doutor Matheus, doutor Massoud. Nós costumamos nos encontrar nas solenidades da OAB e academia e tudo mais, e hoje é um prazer também estar aqui com vocês. Rapaz, esses caras que vêm na academia aqui? Lógico. Eu não falho um dia. Não, vai não, vai não. Não, só chope. Vai passar na porta todo dia. Todo dia eu tô passando lá na porta. Só telas, bar. Não tem um dia, pai. Todo dia eu tô na academia, marco presença. Eu tô, daqui um dia eu vou passar Breno. Tá malandro de cristão. Não, mas você vai, né? Eu, lógico. Vai, assim. A caleta, como dizer. Esses dias a esteira tava correndo sozinha com ele lá. Levinha me trollou, rapaz. Tava lá correndo e tal, e falei assim, deve ser que passou de 10 minutos, que o máximo é 10 minutos. Começou a aumentar. Falei, será? Aí depois eu pensei, será que é o peso? Tá vendo que tem muito peso aqui, tá devagarzinho? Quando eu tô vendo, eu não tava aguentando mais. É, vim, doutor Jaquilano, só apertando o pra morrer. Os batimentos cardíacos, Deus, como deve ter rido. Apertou um botãozinho vermelho pra parar. E lembrando também, pra quem tá em casa aí, que esse estúdio novo aqui tá em fase de teste ainda. O diretor mandou falar aqui, juntamente com a equipe técnica aqui, o Léo. Então, vocês estão em casa aí, daqui a pouco vai estar tá pitando aqui, né, Massoudi? É, mas esse diretor aí, ele é competente demais. O cara é iluminado, viu? Nasceu pra isso. Cara diferente. Então vamos lá, vamos começar esse programa maravilhoso. Bora. Doutor Jaquilano, falar um pouquinho da sua pessoa, né? Quem é o doutor Jaquilano para aquelas pessoas que não te conhecem? Jaquilano Jardim, filho de Milton Jardim e de Dona Lindaura. Mãe, um beijo. Eu nasci aqui em Itabacuri mesmo, sou roçaliano. Roçaliano. Nasci de parteira. Qual região? Da região da Pimenteira. Onde é o Aras Pimenteira hoje? Bacana. Eu sou daquela região. Show. Ah, sei onde que é. Um abraço pra galera da Pimenteira aí. Aqui. Aí você tocou no coração do homem, falou. Trenão, a galera é gente boa, pô. Meu pai gostava de contar uma história que, quando eu fui nascer, a parteira pegou. Dona Jovem, ela ficou um problema mental, mas de vez em quando ela estava nos velórios aí, dava um show. Mas ele fala que ela me puxou e bateu na minha bunda e falou, isso aqui vai ser doutor. Desde que nada. Não sei se é verdade ou se era a resenha dele, mas era uma brincadeira. Eu acho que todo mundo... Batido e veio pesado. Mas é o sonho de todos os pais, né? Ter os seus filhos realmente ou na medicina ou na... uma profissão bem bacana, que existem várias, né? Mas, geralmente, o pessoal quer que o filho seja médico ou faça direito para ser advogado, ou juiz, ou promotor, ou delegado. Realmente faz sentido. O doutor Jaquilano, por pouco também,
não foi um atleta profissional, né? É, eu dei minhas pernadas. Nós vamos falar muito ainda. Vamos falar muito, tem muita história de futebol ainda. Tem história de marcador tentando intimidar. Jogador da Europa, né? É diferenciado. Jogador do nível europeu. Parece que o microfone deu uma parada aqui. Não, aqui está funcionando normal. É o seu retorno. Pode seguir. Mas é o seguinte. Toma essa lapada aí. Mas é o seguinte. Dá meu retorno mesmo, que tem um probleminha aqui. Mas igual o doutor Jeclan. Eu lembro a gente falando de futebol, eu já atuei contra o Dr. Jequilano e já atuei do lado também. Não sei se você se lembra, nossa equipe parece que chamava... Time da Várzea, né? Acho que era Juventude. Juventude. Se eu não me engano, foi o Zé Grandão, Fernando Novaes, que formou essa equipe. Uhum. E aí a gente foi desclassificado na época por causa de um time que não veio, se eu não me engano foi Frei Serafim, não veio contra o nosso time, nós ganhamos o WO. Veio contra o outro goleou e tirou a nossa equipe na época. Tô de Aquilano, tem uma canhota. Mas você ganhar em WO. Mongo, WO era 1-0. Tava fácil. Quando vocês enfrentaram alguém de verdade. Não. Aí eles vieram contra o outro time goleou. E o nosso time saiu. Mas a questão do futebol, eu tenho um lamento muito grande, porque eu cheguei a treinar alguns meses com o mestre Zuino. Todo mundo deve ter ouvido falar já do Zuino. Demais. Zuino era o tipo de treinador que, vamos dizer, você errou um passe, ele parava o treino, ensinava como bater na bola, ensinava a melhor jogada. E aí, quando eu comecei a treinar na escolinha, aí ele parou, já estava bem, assim, debilitado. E aí ficou um tempo vago aqui em Tambacuri sem treinadores de escolinha. Então, depois, quando eu tinha ali os 13, 14 anos, é que apareceu o Gerinho, né? E, a partir daí, é que retomou essa história de ter treinador de escolinha aqui em Tambacuri. E Massudinho já tinha 18, 19, certo? Mas eu lembro de Aquilano jogando uma canhota infernal. Lembra? Joga até hoje, né? Mas eu estou falando, quando ele era mais novo, ninguém marcava a canhota. Era cortar. Todo mundo sabia o que ele ia fazer, mas ninguém conseguia parar. E, se eu não me engano, também vocês chegaram a ganhar do Cruzeiro aqui, né? Sim, na época eu era até o camisa 10 e capitão do time. Estou te falando como tem história? Então a gente ganhou aqui de 2-1, o campo estava lotado, então é um dos momentos inesquecíveis da minha vida no futebol. O senhor chegava a viajar, doutor, com o time? Na época o Gerinha levava os jogadores para fora. Sim, muita gente aqui em Tambacuri passou a sair da cidade para visitar outras através de Gerinha, Ipatinga... A Cezita, Timóteo, você chegou a disputar a Gazetinha? Carlos Chagas. Não, cheguei, não. A Copa Gazetinha, que era famosa no Espírito Santo lá? Eu não fui porque já não tinha idade mais. Ah, entendi. Mas Gerinha resolvia esse problema fácil. Não, na idade de Gerinha, você tem 23 anos. Né? Gerinha era profissional. Aí é bom. Gabigol, aprendeu. Isso. Tinha gente que tinha até dois títulos aí. Emerson Sheik aprendeu, vem com ele também. Esses dias eu tive até lá no Prado, aí tem um jogador que jogou no Cruzeiro, você sabe, um moreno lá. Marquinhos. Sim, Marquinhos. Eu não vou falar, o pessoal lá na cidade estava falando, ele é de lá, né? Isso. Eles estavam falando que a idade dele lá é uma. Mas eu não duvido não. Garcia, quando você jogou na Europa, você tinha a mesma idade? O Gerinho que levou, pô. Foi. Saudou o Gerinho, Deus o tenha. Na idade do Gerinho, ele tem 9 anos de idade hoje. Fala, doutor Jequilano, qual time que você jogou? Tottenham. Muito bem. Tottenham. É por isso que eu não te conhecia, nem você me conhecia. Né? Quando a gente jogou bola, a gente não se conhecia ainda, né? Posso contar? Não, daqui a pouco a gente fala dessa história. Só estrela. Vamos voltar para a infância aqui. Vamos voltar para a infância. Muito nasceu bem. Ali, a parteira falou que ia ser doutor. E como é que foi ali? Já. Criança, mora na zona rural, estuda, dificuldade e tal. Não, estudar, eu já vim estudar em Tambacuri mesmo. Vim direto para começar na primeira série. Esperei meu irmão, porque lá... Qual dos? O Juscelano, Peru. Peru, né? Um abraço ao Peru e Kelly aí. Terraço Flamboyant aí, um abraço, tamo junto. E aí meu pai entendia que... não quis deixar ele sozinho lá na roça, né? Minhas irmãs já tinham vindo. Aí eu esperei mais um ano para vir direto para o primeiro ano. Aí minha primeira professora foi Dona Marta Alchá. Tia Marta, um abraço. Mãe do Dr. Miller. Então, e fez um excelente trabalho, né? Porque ensinar uma pessoa que nunca pegou no lápis
a escrever, a ler em uma única série hoje não é tão fácil, né? É. Teve muita dificuldade ali na sua infância ali para o estudo? Não, sinceramente, não. Assim, no primário eu tirei de letra, né? Agora, quando a gente vai crescendo, entra ali a partir da quinta série, aí você começa, o menino principalmente, ele começa a dar uma vadiadazinha, né? É, fica voltado ali para o futebol e acaba esquecendo um pouco dos estudos, o que é um erro, né? E como é que foi para você, tipo assim, a infância ali, quando tinha oportunidade, novo ali, ia para a zona rural, passar o final de semana lá, na Pimenteira, ou ficava aqui na rua mesmo, jogando bola, como é que era? Ah, não, lá as férias a gente passava integralmente na roça, né? Aí vinham os primos de São Paulo, de Belo Horizonte, e a gente, vamos dizer, aproveitava o máximo possível. Lá em casa, devia ter mais ou menos uns 20 mil metros de quintal, né? Então, de frutas e, assim, muito animal, muita... Era muito interessante. Para maçudinha é do tamanho do tambacuri. Né? Para atravessar de um lado no outro. Quatro dias. Já chegou duas curiosidades aqui. É. A primeira é que pediram para você contar que a história de quando você trabalhou tosando a grama do Cantarreta. Eu não sabia dessa história. Sim. É, porque muitas vezes a pessoa hoje olha para a gente e fala assim, acha que a gente tem dinheiro, já é o primeiro erro. Já nasceu no mês de ouro, né? É, primeiro, acha que você tem dinheiro, já é o primeiro erro. Aí, acha que você não teve que lutar. Meu primeiro serviço foi como ajudante de marceneiro. Comecei lá com o finado Itamar, pai de Fabrício, que hoje está nos Estados Unidos. Estou lembrando, não. Assim, tinha uma mercenaria ali na rua Manuel Magalhães, salvo engano. Né? Ah, e Magalhães aí, ali, perto do Paulo de Bicicleta, que era Fabrício, rua. Fabrício, é aqui isso. Do Lauro Lopes? Sai lá em Paraíba. Foi lateral. Isso, ali. Sei quem é. Uhum. Sei quem é demais. É... Fabrício Saraiva. Gente uhum. Finíssima. Uhum. Quem me Você levou para trabalhar lá foi o Miguelzinho, né? Meu vizinho lá, ali em Mãe. Aí, a partir daí, eu comecei a trabalhar na prefeitura. Era serviço braçal mesmo. Então, na época, foi feita a reforma do Campo da Reta. Você tinha quantos anos na época? Você lembra? Ai, 17 para 18 anos. E aí eu bati carrinho de terra lá, igual doido, moço. Foi um ano e meio que durou mais ou menos a reforma. Depois que terminou a reforma, eu permaneci lá, cuidava da limpeza, batendo enxada ali. Era um sem serviço pesado. Ver, né? Sem ninguém viu, né? É. E tem mais uma história aqui também. Uh-huh. Só um detalhe. De vez em quando eu dava uma fugida no período de prova. Eu corria pro vestiário para estudar para as provas. E aí o pessoal falava, o encarregado era Vamberto. Vamberto e Gerinha, né? Alô, aí o pessoal dava um apoio. Eu falava assim, hoje eu tenho prova, eu preciso estudar. Aí, quando chegava no portão, alguém gritava e eu pegava e saía pro serviço. Tem uma outra curiosidade aqui também a respeito disso, que depois parece que você trabalhou também com o seu Timosar vendendo verdura no mercado. Ah, sim, isso aí, nossa. Pegou aqui, pediu para você falar. Assim, nós vendemos num final de semana 95 caixas de tomate. É mesmo? Fazia um barulho danado naquele mercado. E a gente é um bizarro muito interessante. São histórias que eu não sabia. Eu não sabia que. Então, vender antes disso, nos primeiros dois anos aqui na cidade, eu morei na casa de minha avó, Dona Jesuína. E lá, assim, meu pai costumava mandar algumas coisas a mais, frango e algumas coisas da roça, e a gente vendia também pelas ruas da cidade. Então, para levantar o dinheiro. Ali já sim, era na correria. Já na correria, já. E quando mãe veio para a cidade, aí ela fazia quitandas também, a gente chegou a vender. Até hoje ela faz quitanda, né? A quitanda dela é muito elogiada na cidade. É mesmo? Doutor? É considerada uma das melhores quitandeiras da cidade. E como faz para adquirir? Depois nós temos que ir lá, Matheus. Amostra grátis ou não? Nós temos que comprar mesmo, né? A primeira é grátis, né, Matheus? A primeira é uma permuta, né? Sim, primeiro vai uma permutinha, a gente põe aqui, divulga aqui. Com certeza. Uma degustação. Já poderia ter trazido.
trazido hoje, né? É. Pra gente degustar aqui e fazer a propaganda. É uma pena. Mas, mas não combina com o chope. Olha, esses meninos aqui não perdoam nada. Até doce de leite você trouxe aí, eu falo, tá bom. Tem um ali nos bastidores, então? Não, ali é aquele que tá ali, meu filho. É o topa tudo. Até a sacola vai embora, né? Mas aí, continua aí, vendia anda na rua e tal. Vendia de dia, estudava à tarde ou estudava de manhã e vendia à tarde? Como é que era a rotina? Estudava de manhã e aí, assim, não eram todos os dias, né? Mas sempre, mais em finais de semana. É interessante que tinha uma cliente que sempre dava gorjeta. Lá em casa, quando falava assim, entrega, é na casa de Naná. Todo mundo brigava para fazer entrega, para receber uma gorjeta generosa. Deixava bônus, né? É. Bacana, cara. Não sabia isso não, hein, Massoud? Então, bacana. E, assim, não só eu, meus irmãos também. Lá em casa, nós somos em 5, né? Filhos de mãe. Tudo com Jota. Fala os nomes aí, pô. Jaqueline, Juscelino, depois vem eu. É, Jusilane, né, e Juliana, que é minha colega de escritório, né, doutora Juliana. Ah, bacana. Então, lá em casa a gente era sempre foi bem unido. Tem um detalhe que eu gosto de contar. Lá em casa a gente dividia uma bala. A gente dividia em 5 partes. Se tiver só uma bala, a gente dividia em 5 partes para entregar para cada um. É, meu pai, de vez em quando, quando fazia feira mensal, aí comprava uma caixa de bombom. Aí fazia a separação também. Só que na caixa de bombom já separavam 7 montinhos, né? Um para minha mãe, um para ele e um para a gente. Aí separava os melhores bombons, os intermediários e os piores. E aí colocava certinho. Colocava para cada. Então, a gente aprendeu muito com isso. A compartilhar, né? Mas os nomes, todo mundo com Jota, tem algum motivo especial? Não, meu pai é interessante. Ele saía com o nome... Ele saía com o nome combinado com mãe para registrar. Chegava no meio do caminho, mudava o nome. Era para eu ter chamado Ronaldo. Ronaldo Maurício, tá certo. Uhum. E ele lia muito livre de... Livro de faroeste. Na época era comum, os livrinhos. Era. Os gibis, né? Uhum. E ele lia, assim, numa noite ele lia um livro inteiro. Então, e aí tinha um personagem americano que ele gostava muito, que era Jack Lane. Aí ele aportuguesou, ficou Jack Lane. Foi adaptando e foi dentro certo, pô. É. E aí, assim, eu já escutei zoeira demais, né? O pessoal não consegue falar, às vezes fala Jaqueline ou doutora Jaqueline. Então tem esse tipo de resenha. Costumou já, né? É. Mas eu não importo, não. Eu falo que nome, o mais importante é o valor que você dá para ele, né? Então, é, isso mesmo. Não, isso é verdade. Como é que seu pai foi vereador também, né? Meu pai foi vereador 4 mandatos e vice-prefeito. Vice-prefeito também. Um dos grandes políticos. Você não interessou por entrar nessa carreira, não? Política, candidato vereador, já candidatou? Assim, eu cheguei a participar de uma ou duas campanhas, mas, sinceramente, hoje eu não tenho interesse de ser candidato, não. Mas aventou, não? Não gostou assim, quando você investiu ali? Assim, na verdade, eu vivo a política, vivi a política desde novo. Eu lembro da campanha de doutor Najib, na época, foi doutor Najib, doutor Zemar e Zé Beraba. Então, era uma disputa tripla, né, na cidade. Foi a primeira disputa em 3 que eu... Três candidatos. Uh-huh. Na época, Tancredo Neves veio no último comício de Zé Beraba aqui. Foi na esquina lá da casa da minha avó. Então, eu novinho, eu acompanhei esse movimento. Na época, podiam ter 2 candidatos pelo mesmo partido. Aí, meu pai foi candidato a vereador, foi a primeira vez com o doutor Josemar, que era o candidato, e o doutor Najib era apoiado por Ataliba, que era o prefeito da época. Aí, Zé Beraba, vamos dizer, quase teve votos da oposição para ganhar dos dois, né? Mas aí, quando somou os votos, podia somar os votos, aí o doutor Najib foi eleito prefeito. E aí, sempre ali na infância, ali vendo seu pai mexendo na política e tal, você gostava daquela correria? Gostava, mas os bastidores da política têm que ter estômago. Seu pai chegou a ser presidente da Câmara, não chegou? Foi, perdeu algumas disputas, né? Porque meu pai, ele não tinha, vamos dizer, ele era um cara, primeiro, é muito trabalhador. E uma personalidade forte, falava o que pensava, e na política nem sempre isso é vantagem.
Verdade, na política. Mas ele fez o papel dele, tem o nome marcado em muitas obras dessa cidade. Tem duas pessoas na família sua aí que eu achei que queriam ser candidato, você ou então seu irmão. Até tentaram... Assim, Peru. Não, Peru, fugiu o nome aqui. Eu tentei lembrar o nome dele, mas... Jusilane, né? Peru. Mas é que se falar Jusilane, acho que ninguém vai saber. Tem que falar o Peru, que é conhecido mesmo, Tubacuri. Chegaram a ventilar um pouco meu nome aí, falando que eu seria candidato, porque questões depois da era da internet, né? E às vezes você expressa sua opinião política ali em âmbito nacional, aí o pessoal faz uma vinculação sua. Já acha que pré-candidato. Que você vai ser candidato, né? Mas, na verdade, eu não penso. Até gosto da política. O que eu penso da dificuldade da política é de você montar o governo. Então, nem sempre você consegue montar o governo com as pessoas mais preparadas. Então, se você tem uma atividade privada de sucesso, não vai compensar para você largar isso e trabalhar na prefeitura. Então, se você fizer, você pode fazer, às vezes, no tempo livre ou nos espaços. E aí acaba correndo risco de não fazer um bom trabalho. Regaçou, falou tudo. Bacana. E todo mundo tem... Salve um corte aí. Salve esse corte aí. E todo mundo tem uma visão também... De 3 minutos. Quem... é funcionário municipal ou estadual, funcionário público contratado, que não trabalha, só vai lá para receber, né? O pessoal tem essa visão. Às vezes o cara está ali trabalhando, aí o pessoal, você ouve as conversas em relação a isso, fulano está lá só mamando, esse tipo de coisa. Muitas vezes o cara trabalha, mas o pessoal não dá valor. É o problema da política. É assim, eu já trabalhei na Secretaria de Saúde. No meu tempo, a gente trabalhava para valer. Eu fui assessor técnico, na época o secretário era doutor Adalto, e a equipe era muito boa. Eu peguei a Secretaria de Saúde com 2 computadores, apenas, e um formatado ainda na posse. E então, o computador daquele tempo era difícil, internet escada. Então, o que é a questão da administração? Eu fui fazer, na primeira semana que eu estava trabalhando na Secretaria de Saúde, eu fui fazer um curso em Teoflotone. Chegou lá, fazendo o curso, chegou na hora do almoço, fui para o restaurante, aí coloquei meu almoço, na hora de pedir a notinha, paguei, na hora de pagar a notinha, a moça perguntou, quanto é que você quer que coloque na nota? No primeiro dia, eu falei assim, como é que é? Não, é só o valor que eu consumi, pode constar. Aí fui fazer, na sequência, a gente tinha um limite de compra, até R$8.000 na época, você poderia comprar sem licitação. Então, de imediato, a gente precisava adquirir 1 ou 2 computadores. Aí, vamos fazer 3 orçamentos para ver. Aí, os caras falaram assim, vamos me dar uma preferência aí, que a gente... mas dando a entender que seria não negócio, mas negociata, né? Seria vantagem ilícita. Então, esse é o problema da administração. Então, muitas vezes, a gente fica focado naquilo que é o governo federal, o governo estadual ou no prefeito, e, na verdade, é todo um sistema que é corrupto. Eu falo que nós estamos num país democrático. E a democracia, onde os representantes do povo saem no meio da sociedade. Então, isso é verdade. Então, você não tem nenhum gestor muito diferente do que é a sociedade. Então, o que a gente precisa é olhar para si, cada um olha para si, e ver se está fazendo o melhor papel em favor da sociedade. Aí a gente vai conseguir construir melhores gestores, melhores administradores públicos. Isso aí. Bem bacana. Regaçou, né, Massuti? Belíssimas palavras. É surreal também, né? Que o pessoal é muito fanático com certo partido, certa pessoa, e esquece da administração, volta na pessoa, não no que ele já fez ou o que vai fazer. Passa a encobrir os erros. Ou seja, a minha consciência ela é moldada a não ver os defeitos daquele candidato que eu tenho uma preferência e apontar os erros e até criar defeitos no adversário.
Eles falavam que na política os amigos não têm defeito, né? Os seus companheiros não têm defeito. Os adversários, quando não tem, você coloca. E então, é verdade. É mais é ou menos isso. Então, principalmente cidade pequena. Principalmente cidade pequena. Que é muito mais acirrado, né? A gente não vê essa disputa em cidade grande como é. Tem a disputa? Tem, mas tem. Não é como cidade pequena. Deve ser pior ainda. Eu tenho uma preocupação muito grande, principalmente com a próxima eleição. Talvez seja... Na primeira, a internet já tem uma influência razoável, né? Mas essa, eu acho que a influência vai ser maior. Com certeza. Com esse negócio de inteligência artificial, então, agora... Para poder fazer o rosto da pessoa, a fala, e como se ele estivesse fazendo algum tipo de pronunciamento, esse negócio é perigoso demais. Muito. A galera tem que ficar ligada no fake news aí. E até é bom falar nisso. A galera aí que puder, aí, ó, entra no Instagram e segue aí, ó, It News, posta os negócios aí, bacana. Mostra o dia a dia da cidade. Esses dias mesmo saiu fake news lá, mostrou, entendeu? Isso é interessante para a cidade. Vamos seguir aqui, né, Massoud? Perguntando ao doutor, que tem 20 anos já, ué, que é formado em Direito. Aí, já está com a OAB, tudo legalizado, tudo certinho. Já está com a OAB, tudo legalizado. Mas aí, doutor, como é que foi o início aí, depois que você formou, com 5 irmãos, para começar a fazer a faculdade? Qual foi as dificuldades para vocês que... Sua irmã também fez Direito, não sei se fez ao mesmo tempo que você ali, como é que foi? Lá em casa, assim, quando eu formei, eu não tinha ainda a perspectiva de fazer faculdade. Faculdade era coisa de novela, você via muita coisa assim, fulano está na faculdade. Então, não era da nossa realidade. Aí minha irmã, Juscelino, que é professora, foi a primeira lá em casa a fazer a faculdade. Ele fez matemática, ciências e matemática, né? E aí, na sequência, eu fiz o vestibular e passei para Direito. Então, foi depois de 3 ou 4 anos de formado. Não foi imediatamente a formação do segundo grau, né? Você estava com quantos anos na época, mais ou menos? 20 eu anos? Eu estava, 23 anos, mais ou menos, que eu entrei. Eu lembro de você estudando. Eu lembro de você estudando e fazendo estágio lá em Doutor José Mar. Mas, cara, esse Massoud é feio. Ele fez o colégio com o Doutor José Mar. Me deu muito cascudo na rua. Ele conseguia? Era só se eu tivesse sentado, mas, né? Mas eu era novinho e ele já era mais velho. Mas eu lembro, já que lá deve ser a mesma idade minha, 29, 28, 29. Tá ligeirinha, né? Tá ligeirinha, talvez. Eu tô com 22. Mas, na verdade, eu entrei no escritório de Dr. Zemar antes de pensar em fazer Direito. Ah, é? Foi? Foi. Eu fiz, na época, Adão César trouxe... Aliás, Adão César foi meu professor no curso de Contabilidade. E foi um cara que teve uma influência muito boa na minha vida, porque no curso de contabilidade ele reativou no ginásio uma sala de máquinas de escrever. Datilografia. Então, e aí eu peguei o gosto por aquilo ali, treinei mesmo, peguei o livro e como que desenvolvia ali a técnica, né? Uh-huh. E era onde que você estudava nessa época aí? No ginásio, formei no segundo grau no ginásio. Não, fala então, esse curso. Sim, no ginásio mesmo, ele reativou. O ginásio tinha uma sala com essas máquinas e estava desativada. Ele chegou como professor e reativou. Na sequência, quando formou, ele montou a primeira escola de informática, né, aqui em Tambacuri. E aí, na sequência, eu e meu irmão, nós fizemos o curso de introdução à informática. E aí eu fiz o curso, depois que eu fiz o curso, aí teve essa oportunidade de trabalhar lá com o Dr. Zemar. Eu lembro muito bem. O Dr. Jequilano novinho, eu mais novo ainda. Você meteu essa, não. Você não meteu essa, não. Já estava trabalhando já, pô. Já. Eu era menino. Você já era advogado, já. Eu estava fazendo serviço de banco. Dr. Zemar... Banco da Lavoura, né? Banco Real, parava, né? Dr. Zemar é um capítulo à parte, né? Doutor Zemar é um capítulo à parte, porque a influência dele na minha formação é muito grande. O que é interessante é, quando eu comecei a trabalhar lá, ele nunca digitou, né?
Então, ele fazia as peças dele todas manuscritas, né? Só para chegar um pouquinho para cá, para a cadeira, não bater na TV. Tá. Ele, como diz, as petições dele eram manuscritas. E uma letra terrível. Não, e eu tinha que entender... Caligrafia não é zero ali. E eu tinha que entender aquilo que ele tinha falado. E ali, às vezes, era um agravo instrumento ou um recurso especial. Então, não eram petições simples, né? E além da dificuldade de saber o formato ali e de conhecer as palavras, e eu sempre tava, digitava, às vezes digitava algum absurdo, eu não gozava ainda, eu ficava puto da vida. Porque a palavra não existia, né? Mas isso eu falo que teve uma interferência muito grande no meu aprendizado, porque eu memorizei muita coisa, né? Então, e aprendeu com um dos melhores, né? Sim. Foi realmente, tem uma história muito grande, doutor Zé Mar. Sim, e o escritório era frequentado, estava ali, doutor Bar, doutor Dalmo, sempre ia. Tive uma relação de amizade também com o doutor Zé Figueiredo, Zé Transfiguração Figueiredo. Eu digitei o livro dele, salvo engano, o nome é Caminhante. Eu que digitei a obra. Tem uma dedicatória para mim. Eu mesmo não sabia. Nós temos um exemplar lá no escritório dele. Então, você olha lá, aí você vai ver na dedicatória lá. Nunca leu. Só tem lá. Assim, mas vale a pena ler, porque o livro é de uma riqueza muito grande. A maneira dele escrever é muito romântica, ele falando do sertão, das experiências de vida dele, né? Então, é um livro perfeito. Bacana, muito bacana isso aí. Te cortando. Uh-huh, não. Assim, então, conviver com essas pessoas que foram e são exemplo para Itambacuri me deu uma bagagem grande. Dr. Cleio também trabalhava no escritório, lembra? Aprendi muito com ele também, então, e agradeço. Aí começou a fazer a faculdade em Toflotone. A partir daí é que surgiu o gosto pelo direito e a vontade de fazer a faculdade. Aí eu fiz, eu não tive muita dificuldade para fazer a faculdade. Assim, depois que eu entrei, até saí duas vezes do escritório, fui dar um curso em Jampruca, um curso de informática, né, de introdução. Aí fiquei alguns meses lá, depois eu voltei para o escritório. E teve outra vez também, que quando eu saí para ser assessor técnico da saúde, para ganhar um pouco mais, né? Mas depois voltei. Depois que eu voltei pela terceira vez, aí eu não saí mais. É. Chegou a fazer estágio lá mesmo, na época? O meu estágio era o serviço, né? Já era a minha atividade. Estava trabalhando lá mesmo, no automático já. Cara, no escritório não tinha nem como, né? Sistema era automático. O doutor, e o estudo naquela época? O senhor pegava essa rotina aí do ônibus... Porque hoje tem mais ônibus, naquela época tinha essa quantidade de ônibus? Sim, no primeiro ano, eu fiz, antes do curso de Direito, eu fiz um ano de Introdução Informática, então Flotone. Aí eu fui no ônibus um ano, no ano seguinte eu também viajei no ônibus, né? E a partir do segundo ano a gente ia de carro. Assim, eu, fechava o carro? Pra... Eu, João Márcio, Jackson, trabalhou no Banco Itaú, era gerente aqui, o William Meira, meu primo, um abraço, William, se estiver nos assistindo. RF? Isso. Então, cada semana, um ia no carro. Aí, eu não tinha carro, mas logo depois... cada semana ia no carro, só no deles. Não, mas eu dei sorte, moço, eu fiz um consórcio, meu primeiro carro eu tirei no consórcio. Eu estava na prefeitura lá, apareceu uma pessoa vendendo consórcio lá, aí eu fiz... Resolvi fazer, comprei o consórcio. Aí, 15 dias depois, você foi sorteada. Nossa, foi contemplado ela pelo sorteio? É. E aí passou a utilizar seu carro. Aí eles iam... Aí a lascou, o cara pneu, mano. Acabaram de tirar o carro. Só que eu não tinha carteira ainda. aí os colegas iam dirigindo o carro. Tem até uma passagem interessante que eu tirei minha carteira lá em Teoflotone, né? Aí João Márcio foi dirigindo o meu carro, aí na volta eu peguei a carteira, né? Aí eu falei assim, você vai comigo? Aí ele falou, voa. E veio, só que eu veio calar de lá até aqui. Resontece. Não abriu a boca pra nada. Resontece. Aí eu cheguei com o carro na porta da casa dele, eu perguntei, você tem condição de descer do carro? O pé tava doendo de tanto apertar o freio lá de passageiro.
João Márcio rezou um texto de lá aqui. Já falou, a viagem mais longa que ele já fez na vida dele foi essa. Mas o que é confiança, né? Ah, é. Que bacana essa história aí, rapaz. Aqui, ó, tá falando aqui, Juscelano tá falando aqui, ó, que seu apelido é Kiki. Então eu vou entregar. Estão te entregando tudo aqui já. E conta essa história aí, por que esse apelido aí? Não, mas isso aí é de infância, né? Um bisão das tias, dos irmãos, dos primos, né? As primas, é. Esse aí ficou no passado. Ele fez esmorecendo. Tem, ô doutor, aproveita. Voltando aqui um pouquinho, nós vamos voltar na área do direito ainda. Mas voltando um pouquinho que a gente pulou aqui, foi a época sua do futsal. Jogava muito futsal, inclusive tem uma história. Conta um pouquinho dessa história na época do time. Era o time do SAI, né? Uhum. Antes do SAI, eu joguei. Eu fui campeão duas vezes municipal no. Naqueles campeonatos lá do ginásio. Eu lembro. Então, eu lembro que tinha até uma transmissão da TV Leste na época. Transmissão, sim, não, cobertura, né? Sim, eu fui campeão com 16 anos, eu fui campeão municipal. Eu desmontei o time e fui campeão. Em cima de times favoritos. Teve um dos campeonatos lá que o Banco do Brasil colocou um time. Ele trouxe só os caras de Teoflotone, os boleiros, Cuiú, a turma boa de bola lá. E esses caras. Foi jogando, envolvendo a gente, fez 2-0 lá e a gente foi equilibrando o jogo, até que no finalzinho do jogo, a gente empatou o jogo, eles fizeram 3-2. Eu fiz um gol, eles anularam o gol, eu fiz outro. E no final eu fiz um gol de letra, a gente ganhou de 4-3. E eles não voltaram mais no campeonato. Por acaso esse time que o senhor jogou é o Primavera? Não, eu não joguei no Primavera. Não jogou no Primavera? Não, lá eu joguei no Ajax, joguei. No time de Wellington, finado Wellington. Era famoso, lotava. Aquele ginásio nunca foi tão cheio igual na época desses campeonatos. É, o time de Wellington chamava Tcheca. Não tinha? É, Tcheca. O Wellington era meu treinador, mas ele torcia contra mim. Ele me colocava no banco, quando ele colocava no jogo, eu gol. Ele tirava. Aí de lá. Como que foi? O senhor foi disputar o campeonato já pelo SAI? Aí no SAI nós ganhamos duas temporadas, hein? Uma invicta. Eu marquei, tem um número quando fala, parece que é até mentira, 63 gols no campeonato só. Marcou? 63. Numa partida. Não, aí também não. Aí também não. Mas realmente o time que o doutor Jaqueline jogava era um time imbatível, era o SAI. Só que perdeu a invencibilidade para um time nosso. Eu vou contar essa história. O que acontece? O time dele vinha goleando todo mundo. E nosso time praticamente não tinha, só classificava se ganhasse o SAI. Nós não tínhamos ganhado de ninguém praticamente. Ganhava um joguinho lá, outro. E o SAI goleando todo mundo. Ninguém foi, não tinha um reserva. Aí entrou eu, Romim, Elber, Rogerinho e Duma. Aí nós falamos assim... Elber aí salvou, né? Só os veteranos. Só os veteranos. E o pessoal falava assim... E o pessoal do SAI falou... Menos de 6 pontos é seu. Isso aí, e nós conseguimos ganhar de 6 assim, cara. É. Foi uma partida realmente inacreditável. Mas no próximo jogo, todo mundo voltou do time. Nossa, a gente foi eliminado. Pra você ter ideia... No campeonato... na semifinal, nós passamos um time com... Hudson... Jé, irmão dele, que mora fora, sim, excelente jogador. Johnny, Richard, que era craque. E no auge, né? Maurinho, que era do Democrata. Então, era o time deles, era um time massa. E nós metemos 9-2 neles na semifinal. Tá, o time deles era muito bom. Parece que jogava junto há mais de 20 anos. É. Sabia realmente. E dava gosto ver jogar, porque eles tocavam a bola. Hoje eu não vejo futsal. Assim, com tem, qualidade tem mais igual. Porque na época tinha o deslocamento. Porque futsal, na verdade, para quem não sabe, é um jogo espelhado, né? Então você tem, normalmente, você tem um pivô, um fixo, 2 alas. Então, o adversário vem na mesma formação. Então, vai ganhar quem movimentar melhor ali, quem rodar a bola. Quem mais rápido. E compor essa posição, né? Não deixar espaço vazio. E nosso time era perfeito. A gente tinha Baiano, Cleverson, que era craque. Vamos dizer, Lelei, Jorginho do SAI, Bizorrim. Era muito bom. E o goleiro quem? Era Xema, né? Carequinha jogou um ano. Aquele Cleilton lá do Coqueiro. É, isso. Um ano foi Xema,
Não sei se Paulinho pegou. Paulo, primeiro goleiro nosso foi Paulo. Da... Muralha? É, Paulo Muralha. Não, não é Muralha, não. Paulo. Paulo aqui do Lauro Lopes. Ventura? Que trabalhou lá na Ioga como instrutor. É Paulinho de Ventura? Não. É, Paulinho. Não, moço. Não, é Paulo. Não, é o outro, eu sei qual que é. É um grandão. Isso. Eu lembro, Paulo. É, ele trabalhou no. Trabalhou no Nidamonzinho também. Isso, é sim. Agora vamos falar aqui da história do Dr. Jequilani, campeão, já praticamente encerrando a carreira, ainda foi campeão. E como que foi essa história de ser campeão, quase encerrando a carreira e jogando com o seu filho? A Copa Comércio? Isso, a Copa Comércio. Assim, eu Você falo... tá encerrando carreira, doutor? Não, dois, ah, já tem muitos de... anos. Não, não, tá encerrando minha carreira. Eu estou quase encerrando a carreira de disputar campeonatos, né? Não é? Futebolista. Você ia parar de jogar bola um dia não, pra não. Mas campeonato, o doutor Jequilani já falou com o mim ali que vai dar um tempo. brincadeira. Na verdade, assim, eu tenho um prazer grande de ter jogado com meu pai. Assim, eu cheguei a disputar campeonato com meu pai. Jogava bem? Era bom de bola? Meu pai era um homem muito viril e jogava bem. Tem até uma história interessante que a gente fez um jogo, até lá nas Três Barras, tinha o costume de vir um time Belo Horizonte para jogar lá. E aí fizeram uma preliminar, eu estava assim no auge, né? E ele jogou na preliminar, fez dois gols. A pressão em cima de mim no jogo final foi terrível. Mas eu também consegui fazer dois e aí me saí bem. Saiu bem, especial. Jogamos aqui no time na prefeitura também. Meu pai era um amante do esporte também. Eu não sabia. Ele foi presidente da Câmara, quando ele montou o time da Câmara, né? Então foi uma época que ele... movimentou o futebol ali na questão da administração também, né? A gente fazia alguns amistosos aí na zona rural, nos Chaves, Guaratá, nós fizemos, Santo Isabel, Martim Ribeiro. Rodando tudo. É, e jogamos aqui na cidade. Tem uma história interessante de Vamberto e Zé Grandão. Aqui a gente disputando a semifinal do campeonato, precisava ganhar. No finalzinho do jogo teve um pênalti. Aí, Vamberto, mas Zé Grandão estava brigando para pegar a bola para ver quem bate. Aí, Vamberto pegou e bateu e perdeu o pênalti. Aí, na sequência, teve outro pênalti, moço. Aí, eu olhei para os dois, assim, e ninguém queria saber da bola. Fez o gol? Aí, eu peguei, bati e fiz o gol. Na sequência, eu fiz outro. Aí, ganhamos 2-0, fomos para a final com a prefeitura. Não foi interessante, mas voltando no que você falou, aí, assim, tive essa experiência com meu pai no futebol e Heitor, vamos dizer, Heitor não é jogador de futebol, mas aí como a gente montou o time da OAB, eu fiz questão de colocá-lo e nosso time foi saindo bem, né, com o doutor William lá, com o Romário, que era convidado, a turma toda lá. E acabamos avançando e chegamos na final. Eu até me emocionei na final. O doutor Matheus estava lá, no pensamento positivo, treinador. 100%. E aí eu me emocionei porque eu falei, pô, é provavelmente essa minha última final, assim, porque já não estou tão novo. E aí conversei com a galera, vamos ganhar. É um momento muito importante para mim, porque... é o final de um ciclo. Eu acredito que não terei outra oportunidade de jogar uma final. E jogamos e todo mundo viu como foi gostoso aquela competição. E jogar ao lado do meu filho foi um prazer assim, imensurável. É, isso não é para qualquer um mesmo, não. Isso era mais experiente, né, do outro time. E na sequência acabou que o pessoal do... ganhei uns fãs, os meus amigos lá da escolinha, Vitinho e companhia, e acabaram me convidando para jogar o Vaziano pelo time deles, e nós acabamos chegando na final, né? Aí a segunda final do ano, e perdemos pro Limpinho. E aí... aí eu fui pro Jean para jogar pro Teoflotone, e acabei sendo campeão dos Jogos Mineiros pro Teoflotone. Então, joguei 3 finais no ano. Vamos ter história. Então, por isso que assim, a gente nunca deve achar que é o último capítulo, né? Então, enquanto a gente tiver força, tiver disposição... E se depender as oportunidades, de Massoud... E esses zagueiros... De Massoud é o último jogo, aí, você viu? E esses zagueiros que chegam intimidando?
Como é que é, Garcia? A história está perguntando aqui sobre a questão desses zagueiros. Zagueiro chega intimidando. Você era desse tipo, Garcia? Estava no time dos bacana. Eu, Moreno, Vitinho Rosa, Vitor Luca, Luiz Cláudio. Tem a foto aqui, pô. Deixa eu lembrar quem mais. Matheus, Fid Bibio. A galera. Só a galera que é pro clube ali. Toda terça-feira, quinta-feira, joga a bola. Os caras montaram um time. Fizemos uma blusa, tudo bacaninha. Todos os jogos, caixa. Aí, beleza, chegou um jogo lá, Jaquilane, né? Aí, falei, olhei pra ele, falei, aqui não passa não, pai. Subi a moral, né? Falei, não, aqui isso aí. Eu cheguei no time, não, tá. O goleiro era o Oswaldo, vereador. Falei, não, Oswaldo, não. Oswaldo falou, se virar e chutar é gol. Aí, chuta demais. Falei, ai, pai. Olhei pra ele, é que é sempre, respeita, já. Pai, o velho, 17 anos, a flor da pele, pai. Vou dar bicuda nele. Daí a primeira, daí a segunda, na terceira, esse homem me jogou. Vou falar a verdade, sim. Eu acho que aquele portão novo que abriu foi eu que quebrei aquele treininho. Os caras me deram um almoço. Isso tá uma força, que nem um cavalo. Só bateu, puf! Almoço. Como é que é a força do cavalo? O ombro quase saiu do lugar no dia. Tava sentindo tanto. Aí ficou assim. É porque ele era aquele zagueiro metido a zagueiro habilidoso. Aí eu esperei ele jogar do lado. A hora que ele jogou do lado, eu. Ô, moço. Amancei. Ele saiu da cor dessa camisa. Eu caí naquela lateral, o cal. A mulher tem até foto, os caras agacham. Ficou da cor dessa blusa? Ô, moço, fiquei pior. Eu acho que eu tive que entrar na piscina pra sair. Depois do jogo, eu joguei livre. Agora, ai. Mr. Magu tá aí, faz aquela chamada pra nós. Mr. Magu aí, ó. Cadê Samuel? É. Samuel. Esse é o Mr. Magu aí. Tá entrando aí agora. Descer Valtinha aí, Leandro, sua esposa. Samuel que tá entrando. Boa noite. Olha ele aí, olha ele aí. Chegou o campeão. Olha que maravilha. Chegou o campeão. O que você achou do estúdio novo aí, Samuel? Tudo bom? Não. Beleza pura? Beleza. Ué, você vem treinado hoje, né? Hoje sim. Telefone pra ele, Matheus. Tem piada hoje, né? Tem, hoje tem. Qual que é o telefone de contato, então? Você tá preparado? Tá na blusa. 991-34-3740. É isso aí. O que, que tem lá no Mr. Magu hoje? Tá tendo pizza, lanche, açaí, porção de batata. Ah, e como é que faz pra pedir o telefone mesmo? É 991-34-3740. É isso aí. E pelo iFood também, né? Pelo iFood. E, doutor, já que você entende aí dessas coisas assim, eu queria te fazer uma pergunta. Bicho. Sabe o motivo por que a água foi presa? Essa é novidade para mim. Conta aí. Porque ela matou a sede. Já. Muito bem. Não, parabéns. Não, a salva de palmas. Achei que ele ia falar do saio. Eu achei também. Ô, Samuel, deixa eu te falar uma coisa aqui. Sabe quantos anos a água... E quantos anos foi condenada? Tomou quantos anos de prisão a água? Aí não falaram comigo ainda. Tem jeito de passar lá hoje? Essa pizza que você trouxe aqui hoje é de quê, Samuel? Hoje é pizza de calabresa. Especialmente o Mr. Magu. Sim. Quem ligar e pedir agora, como é que é, Massude? Vai ter... O primeiro a ligar vai ser o primeiro a ser atendido. Essa foi boa. Eu também queria mandar um beijo para as pessoas. Vai, fica à vontade. Um beijo para a câmera lá. Vem aqui. Vem cá do meu lado aqui. Aí. Um beijo para Gabi, irmã de Buias. Abaixa. Só mulher, né? Só mulher. Um beijo para Luana, que trabalha no Mr. Magu. Um beijo para uma pessoa muito especial, que eu tanto amo ela, que é minha mãe, que vai fazer aniversário essa semana. Oh, maravilha. Só mulher. Convida nós para festa, tá, pai? Com certeza. Vai ter um salgadinho lá. Vamos dizer, lanche de graça, pizza. Samuel é fera. Samuel tá famosinho na escola lá, virou um blogueiro. Tá, influencer. Vou tá mandando você postar no SQS lá. Você vai gostar do vídeo, top. Já fez até seu TikTok, top. Já, Samuel? Não, da sala. Ele é tipo o líder da sala. Massa o trabalho. Já reparou que ele só manda abraço e beijo aqui pra mulher, né? Não tem um amigo. Eu mandar um beijo pra você, Suquinha. Mas tem que sair, tem que sair uma frase lá. Essa foi boa.
Top. Tchau pra vocês, boa noite, bom apetite. Obrigado, Samuel. Um abraço, Samu. Obrigadão. Ainda vai sentar aí, num dia nós vamos entrevistar Samuel. Agradecer a galera do Mr. Magu aí, muito obrigado aí, Baltinha, Baltim, Eliane, também o Samuel, Sueli, toda a sua família aí. Lembrando você que se ligar no Mr. Magu aí, você vai encontrar pizza, vai encontrar lanche, até artesanal tem lá também, vai encontrar açaí. E batatinha frita com bacon, cheddar, catupiry, o que você quiser. Muito bem. Você sabe que o Valtim, o primeiro emprego que eu falei, a marcenaria era do avô dele. Do avô? O Itamar era tio do Walter. Duvido que o Valtim trabalhava. Não. Ele chegava com a cara inchada lá. Acordei agora. Mas aqui tem não lembro dela. Chegou o vídeo aí? Chegou o vídeo? Chegou o vídeo? Vamos ver o vídeo. Olha. Olha. Oi, papai. Tô passando pra deixar um recadinho pro senhor, pra dizer o quão orgulhosa eu sou dessa pessoa incrível que o senhor é, que desempenha tantos papéis tão bem, tanto de profissional quanto de atleta, mas principalmente, o que pra mim é o melhor de todos, é o de pai. O senhor nunca mediu esforços e sempre faz o possível e o impossível, tanto por mim quanto pelos meninos. Nossa relação sempre foi muito boa, de muita confiança, muito apoio, principalmente muita compreensão. A gente sempre teve muita liberdade para falar sobre tudo. Isso para mim é um privilégio muito grande. Tô morrendo de saudade, te amo demais e logo, logo a gente tá juntinho. Beijo. Já para começar quebrando. É a primogênita, né? Assim, é difícil falar. Você sabe que ela, com 7 meses, ela teve que passar por uma cirurgia, assim, daquelas terríveis. Cirurgia? É. Ela teve um problema que chama invaginação intestinal. De uma hora para outra, dormiu bem, saudável, no outro dia. A alça do intestino, ela trava. Aí a pessoa não consegue fazer nada. Então, foi por muito pouco que a gente não tinha perdido ela. 7 meses. Mas 7 meses. Então, meu amorzinho, né? Então, é uma filha especial, está cursando medicina. Espero que ela seja feliz na escolha dela e que ela possa fazer muito bem a todos. É isso aí, parabéns. É. Chegou outro vídeo. Olha o outro aí. É o rapaz aí. E pai, bênção. Tô aqui para te mandar um abraço, te agradecer e te parabenizar por o senhor ser essa pessoa incrível e ser uma inspiração, seja profissionalmente, que é um ótimo advogado, todo mundo sempre te elogia para mim. É mesmo, né? Que fala, seu pai foi meu advogado, foi advogado de um parente meu. Seja como atleta, que não tem nem o que dizer, né? O Jack God. Mas principalmente como meu pai, e que eu sempre vejo como o senhor se importa comigo, com nossa relação de pai e filho, e que é muito bom eu ver que tem alguém que se importa comigo, que quer me ver vencer, que quer me ver bem, e que eu sei que me ama muito, e dizer que eu também te amo demais, e um beijo. É... A segunda pedrada. Heitor é um menino, assim como Yasmin, muito especial. Ele é de uma responsabilidade, só tem 17 anos, e é um homem formado, não de hoje. Então, é um homem com responsabilidade. Acabei de levá-lo para fazer ciências de computação, e não foi fácil deixá-lo lá, tão novo. Mas eu sei que, vamos dizer, a confiança que ele nos passa pela responsabilidade que ele tem, qualquer pai gostaria de ter um filho como Heitor. Acho que vai ter mais vídeo, hein, Matheus? Eu não sei, olha lá, tem aí. Boa noite. Estou aqui para deixar meu recadinho a pedido do pessoal do podcast, superando um pouquinho a timidez. Mas eu não podia, né, deixar de nessa oportunidade, dizer o quanto que eu me orgulho de você,
não, como se diz, pelo profissional não preciso nem dizer, né? Respeitado, honesto, dedicado, mas acima de tudo pelo ser humano, um coração generoso, né? Um coração bondoso, pelo pai, pelo filho, pelo irmão, pelo companheiro que você é. Acho que lá em casa a nossa característica é o nosso amor não é demonstrado muito pelas palavras, mas sim pelas ações, né? Então a gente se cuida, né? A gente é companheiro um do outro. Então por isso eu sou muito grata a você por tudo que tem feito por mim em todos esses anos de parceria, né? De irmandade. Então assim, eu desejo sempre o melhor e que você seja muito feliz. Te amo. Doutora Juliana, o olho do homem tá pesando aqui. A caçulinha lá de mãe. A gente, assim, Juliana, ela, por ser a caçula, ela teve, entre aspas, o apoio nosso, né? Assim, dos mais velhos. Aí ela estudou fez faculdade em Valadares. E não queria advogar, não. Não queria advogar, não. Então, levei lá para o escritório, e aí ela foi, como diz, tomando gosto. E hoje, assim, eu falo que não é meu braço direito, são meus dois braços no escritório. Então, ela, como diz, é muito firme, é uma pessoa extremamente competente, responsável. E, assim, eu tive a oportunidade de fazer por ela, vamos dizer, uma coisa interessante, assim, quando ela ficou noiva, Janeide, meu cunhado, um abraço, ela brincou comigo, eu tinha acabado de comprar um lote, uma ação que eu tinha ganhado, uma ação grande, e aí ela pegou e brincou, você podia construir a casa que eu tinha alugar. E aí eu trabalhei um ano inteiro ali, vamos dizer, para entregar. Aí fiquei frustrado que a casa ficou pronta uma semana depois do casamento dela. E aí, na verdade, ao invés de alugar, ela comprou essa casa na minha mão, teve a oportunidade de comprar. E aí eu sou feliz por ter contribuído com esse início com a família dela. E, assim, mas, além disso, ela já fez muito mais por mim. Só o fato dela ter... o suporte todo ali no escritório, de se preocupar comigo, de se preocupar com os meus compromissos, além dos dela, né? Porque sim, ela também sim. Tem muito compromisso. E ela preocupa com os dela e ainda com os meus, né? E a nossa equipe está reduzida no momento, então eu sei que ela está sobrecarregada. Vamos aumentar essa equipe aí para facilitar a vida dela. E é difícil trabalhar em família, assim. Muitas vezes a gente não vê a família... Mesmo sendo da mesma profissão, trabalham junto. Isso é muito bacana. Mas a gente se conhece bastante. Eu sei, por exemplo, o dia que eu chego no escritório, tem dia que eu sei que eu tenho que passar direto. Passa pela outra porta, né? Dá a volta, né? Porque ela é brava, então eu já passo direto. Eu já não falo nada. Tem uma passagem secreta lá, não? Não. Então, tem que respeitar. Chegou outro videozinho aí. Ei, Jack, tudo bem? Passando aqui para dizer a você que você é muito especial, que você, além de um ótimo profissional, você é um ótimo marido, um ótimo pai para o nosso filho, e eu sou muito grata a você por isso. Saiba que você é muito especial, que nós te amamos muito e que nós desejamos todo o sucesso do mundo para você. Um beijo. Papai, eu te... Te amo! Amo! Muito! Cara levado! Fechando com chave de ouro, assim. Vinha é um encontro, né? Então, todo mundo conhece a minha história, sabe que a Vinha é meu segundo relacionamento. E, assim, quando eu casei a primeira vez, eu pensei que, vamos dizer, ficaria casado ali pro resto da vida, né? Só que a vida da gente, ela traça alguns planos que a gente, às vezes, desconhece, né? Sim. E tive a sorte de encontrar nela uma pessoa, uma companheira, também brava como Juliana. Brava como Juliana. E,
E Arthur é o fruto desse relacionamento, desse amor, né? É bravo também? Hein? A picha também. Um pouco, mas, assim, tive a sorte de ter três filhos muito inteligentes, mas, acima de tudo, muito carinhosos. É ótimo, maravilha. Parabéns pela família. Obrigado. Ô Jack, agora... Um abraço para Yasmine. Mini, desde os 13 anos, ela definiu o que ela queria. Ela falava que queria ser médico. Ela passou a assistir vídeos de cirurgia. Assim, ela ainda não recebeu novinha. O tapa da parteira, não, né? Não. Ela dela não chegou da parteira. Voltando à questão da cirurgia dela, na época, ela foi internada pelo SUS, né? Então, todo o tratamento dela foi pelo SUS. E aí ela estava na ala lá em cima, o pessoal achava, no Santa Rosália, achava que era da ala particular, né? O pessoal do SUS só tinha direito àquela visitinha de uma hora lá. O cara particular, internação particular, permitia o acesso. 4 horas. Toda hora. Eu direto lá, desde o momento da cirurgia, a partir daí eu tomei isso todo dia, entrando e saindo. O pessoal começou a reclamar, tinha um pai que não saía. Não saía de lá. Tá. Graças a Deus, só no último dia eles descobriram que eu estava pelo SUS. Mas agora, né, Márcio, puxar o assunto aí da profissão do Com do certeza. Homem. Inclusive, eu vou perguntar para ele aqui, já voltando aqui. Doutor, sou hoje um profissional consagrado, né? Todo mundo sabe disso, inclusive presidente da subseção de Itabacuri. E como que foi a primeira audiência? Deu aquele frio na barriga? No início de carreira, hoje, já visto que o senhor é bem consagrado hoje, mas tem aquele inicinho assim, a gente, todo advogado tem aquela dificuldade, né? Toda profissão, eu acho. Não, assim, eu sou, pode, não é falsa modéstia, não é nada, mas o meu convívio no escritório, a convivência com o doutor Zemar, com outros advogados consagrados, aquele ambiente ali passou a ser o meu ambiente, como eu falei, muito antes de pensar em fazer o curso. Né? A gente deu uma certa segurança. Né? Eu frequentava o fórum, as secretarias. Eu conheci, por exemplo, eu peguei no fórum Ferucão, pai de Fafá, cheguei. Você estudou com ele também, Suca? Não, eu lembro Feruca, de Jussara, trabalhando lá. Vamos dizer, Mundinha, peguei isso. Esse pessoal todo lá. Você também, que você é da mesma faixa etária. Porque o doutor Jaquilano trabalhava com o doutor Zé Mel, eu trabalhava no cartório. Então no mesmo prédio, no né? Mesmo era prédio. Só tem divisão. Pensei que ficava mandando mensagem para mim, o que eu falo na audiência? O que eu faço? Onde é que eu sento? Eu sento de qual lado? Assim, o Matheus gosta, né? Então, eu nem lembro da... Pra ser franco, eu não lembro da primeira audiência. Eu lembro do primeiro júri. Do primeiro júri? Até porque tem uma história marcante do primeiro júri, porque eu fiz junto com o doutor Zemar, e ele, depois do... Praticamente fiz a fala toda. Aí, no final, ele falou que eu tive a segurança de um veterano e tal, que eu consegui passar tudo aquilo que tinha que ser passado para os jurados, e saiu a absolvição. Né? Só que, desse processo, na sequência, o cara saiu e, depois de um tempo, ele matou uma das testemunhas. E aí, com requintes de crueldade. Né? Então, esse tempo deu uma mexida comigo. Então, o primeiro júri foi inesquecível em todos os aspectos. Tem isso. E, assim, você sabe que júri muitos colegas não fazem. Assim, até... Já fui questionado diversas vezes. Assim, como é que você tem coragem de defender um bandido, uma pessoa que matou a outra, ou que fez um crime sexual, alguma coisa assim? E eu confesso que eu não tenho problema de consciência com isso. Primeiro porque eu não julgo ninguém. Então, e vocês são colegas, vocês sabem que o advogado ele é o porta-voz daquela pessoa que está respondendo o processo. Sim. Então, você transmite ali a verdade do cliente, não é a sua verdade. Então, eu encaro dessa forma. Eu não tenho problema de consciência, porque a verdade de um assassino não é minha verdade. Você não pode tomar aquilo para si, aquelas dores ali também, não, porque senão você não dorme, você não consegue trabalhar, não. Da mesma forma, na esfera privada, assim, se eu estou advogando contra alguém, eu não sou inimigo daquela pessoa que eu estou advogando. A gente está ali com o lado profissional. É o lado profissional. Eu gosto de ressaltar sempre que não existe questão de pessoalidade. Então, a gente trabalha com fatos. Sim.
E com direito, né? Tentar aplicar o mesmo, como o melhor é, como direito. É que surgiu, como é que surgiu a ideia de começar, abrir a subseção aqui? É, a subseção de Tambacuri é um marco e, assim, na época eu, assim, surgiu a ideia e conversei, doutor Reinaldo, cheguei a conversar com o doutor Reinaldo lá de Teoflotone, que era o presidente e deu muito apoio. Aí eu vim conversar com os figurões, né? Vim conversar com o doutor Zemar, com o doutor Zé Lauro, com outros, com o doutor João Márcio. E aí a gente, como diz, eu que redigi o pedido de criação, e aí contei com a assinatura dos colegas na época, e a gente encaminhou, foi um processo longo, de mais de, salvo engano, 3 anos e meio para 4, até conseguir tornar realidade o sonho da subseção de Tambacuri. E estou presidente desde então. Desde então. E esse ano é o último, se Deus quiser. Vou passar o bastão aí. Mas depois que monta a sede, agora quer sair? Quero. Eu acho que o trabalho, aquilo que eu poderia contribuir, eu contribuí. E eu acho que faz bem para a instituição uma renovação. Porque, assim, hoje a gente conta com quase 100 advogados, né? E é importante a participação suas na subseção. E espero que não tenha disputa, que tenha uma chapa única, porque eu acho que a subseção ainda não está preparada para uma disputa. Né? Não, mas acredito que não. E vocês sabem que, muitas vezes, alguns encaram a subseção como um instrumento. E esse instrumento ele pode ser utilizado para o bem e para o mal. Graças a Deus, em Tambacuri, a gente não tem a subseção utilizada para o mal. A gente tem as questões que são divergentes, alguns entendem que algumas coisas são de necessidade da atuação da subseção, mas assim, eu sempre busquei utilizar a subseção para apoio aos advogados. Muito advogado fala assim, ah, eu não sei, fala assim, ah, não sei para que serve a OAB, eu só lembro da OAB, só lembro da agenda, da mensalidade. E não é verdade. Não é verdade. Você, qualquer lugar do país que você for advogar, você tem uma sala de apoio. Você tem computador moderno, você tem assistente, você tem xerox, você tem internet, você tem uma caixa de assistência com diversos produtos, inclusive auxílio funeral, assim, alguns colegas que podem estar passando dificuldade, pode solicitar apoio na caixa de assistência. Tem também lá o Conecta, que é atendimento médico virtual através da... Sim, da vai ter a vacina sim, agora. Com Albert Einstein. Albert Einstein, de São Paulo. Então, se você, qualquer advogado, adimplente com a AB, ele pode, acessando o Conecta, ele pode ter o acesso a um médico do Albert Einstein. Então, são vários produtos, muitos cursos. E, então, assim, a AB, eu sou apaixonado com a AB, porque eu acho que nenhuma instituição faz o que a AB faz no país. Vai ter vacina agora, né, doutor? Todo moderna. Ano temos a, tem vacina, então... Você vai vacinar, Açúcar? Você está adimplente? A lista lá de vacina primeiro. A AB sempre faz uma caminhada, né, durante o ano. Aquele projeto é seu ou já é da própria AB, já existia em outras cidades? Aí? Não, é um projeto da seccional, né? O Movimenta. Né? Então, a AB está sempre buscando incentivar a pessoa a sair do ócio, né? Sair da inatividade. Né, doutor Matheus? Estou indo na academia todo dia. Então, é um... Açude também. Então, são eventos de corrida, igual eu falei dos jogos, de ter sido campeão no João, do Já. Então, são os jogos mineiros. Você precisa ver o nível. Muita gente vai para se divertir, para aproveitar as festas que tem algum. Eu acho que esse ano eu e Massudo vamos. Não, garrafa. Estou lá. Então, já falei que eu estou de aqui. Então, vai ter muita gente. Vai ter muita gente. Vai ter muita gente que leva a sério mesmo. Tem campeão lá, nacional de tiro, disputando. No ano anterior ao que eu joguei, o destaque da competição foi o Rui. O Rui Cabeção, que foi profissional, e hoje ele é advogado. Então, ele foi destaque lá da competição. Você não lembra dele, não, Garcia? Você não ouviu? Lateral direito Cruzeiro.
Lembrou. É. Foi campeão da Suminas, deu um passe ali pro Sorim. É. Em cima da Atlético Paraná. Ô, doutor, então, e na opinião do senhor, quais são os maiores desafios hoje enfrentados pelos advogados no Brasil? É, a advocacia, ela, assim, a gente tem... Eu acho que a questão da paixão política tem atrapalhado muito o direito, desde ali, vamos colocar, desde os problemas enfrentados por Lula, depois a era Bolsonaro. Então, eu acho que isso que é o que tem mais prejudicado o direito. Porque, às vezes, a pessoa é de direita ou é de esquerda, então ela molda a sua opinião, a sua consciência ali, com a sua ideologia. E o direito, para mim, não é isso. Não. O direito, para mim, ele, vamos dizer, ele tem uma norma. Então, eu que sou, assim, advogado civilista, mas também criminalista. É, o assunto polêmico, por exemplo, as condenações do Lula. Então, hoje, todo mundo, na época, tinha uma opinião. Ou contra, porque achava que era injustiça, ou a favor, dizendo que era bandido, que era isso ou aquilo. Assim, eu não conheço os autos, mas... por aquilo que eu li, para mim, a condenação não era certa. Então, mas expor isso na época era uma dificuldade, porque muitas vezes gerava até uma discussão. Quantas brigas nós tivemos por conta de opinião política. Então, o direito hoje... Inclusive, houve um julgamento recorde, né? Foi muito rápido. Você julgar um processo de 250 mil páginas em 7 dias é impossível. E aí, depois, também, lá perceberam uma nulidade no processo, depois de anos ali debatendo aquilo, 2 anos debatendo, é que foram ver a nulidade. Então, o caráter político, muitas vezes, interfere no direito, e isso, para mim, é o ponto principal. Agora, depois da era Bolsonaro, veio a questão da direita, e hoje é quem está, né, nessa situação aí, né, algumas acusações... E a opinião é, quem é pró-Bolsonaro, às vezes, entende que ele está sendo perseguido. Quem é de esquerda, acha que que a justiça está sendo feita. Então, mas o direito, muitas vezes, fica de lado. Ninguém dá uma opinião isenta, né? Entendeu? Você que, se não me engano, formou em 2004, você comentou. Isso. Né? É. Vai fazer 20 anos aí. Dezembro, se Deus quiser, isso. 20 anos. Vou até pensar aqui. Qual o conselho que você dá para a Massoude aí, que tem... Formou em direito, começou agora aí, um grande advogado, Al Massoude. Qual o conselho que você dá para ele com esses 20 anos de carreira que você tem? Ele está começando agora, vai ver muita dificuldade ainda durante o trabalho para não desistir. Primeira coisa, a primeira característica que eu falo que o advogado precisa ter é paciência. Então, se ele dá... O advogado, a primeira resposta que ele recebe em qualquer lugar que ele chega é não é possível. E aí você tem que construir essa possibilidade, você tem que chegar e... Então, é um trabalho de articulação, muitas vezes verbal, de redação. E, assim, talvez vá mudar bastante com essa questão das inovações tecnológicas aí, né? Então, mas tem que ter paciência, tem que ter disposição, seriedade... E sensibilidade. Então, são características que eu sei que são inatas a você. Então, qualquer um. E não pode ter pressa de fazer sucesso. A advocacia, o sucesso na advocacia vem com o trabalho. É no dia a dia. Então, não adianta eu ganhar nome de bom advogado e falhar no seu processo. Então, é um trabalho diário. É enxugar gelo mesmo. Então, o conselho é trabalhe sem pressa de fazer sucesso. O sucesso é consequência do trabalho bem feito. Bacana. Você tocou num tema importante aí, sobre tecnologia, né? Que é uma vantagem muito grande. Na opinião do senhor, você acha que a tecnologia, visto que hoje realmente já é uma vantagem, né? Hoje a gente tem a possibilidade de trabalhar até de casa, né? Sim. Mas impactou positivamente 100% ou teve alguma negativa, algo negativo em relação à tecnologia hoje? Não, o período da pandemia foi um marco na questão tecnológica do direito no país, né? Porque muitas coisas foram aceleradas, né? Alguns processos, julgamentos em tribunais de forma virtual. Eu, por exemplo, fiz uma sustentação no Tribunal do Espírito Santo.
Então, não precisei deslocar em plena pandemia, fiz em Belo Horizonte. Então, isso aí acabou sendo bom. Até hoje a gente tem as audiências presenciais, mas tem as virtuais também, ou mistas, né? Então, isso é vantajoso. O grande risco hoje para a advocacia, para o direito em si, e que em todo encontro que a gente vai tem o assunto que tem pautado, é a questão da inteligência artificial. Então, ninguém sabe para onde isso vai, quais os benefícios que vão gerar isso. E também, por tanto recurso tecnológico, muitas vezes você pode perder a qualidade do profissional. Porque existem milhares e milhares de modelos. Então, o advogado ele tem que se preocupar ainda com a sua formação intelectual. Eu ainda sou daqueles que gostam muito do livro. Então, quando eu faço uma pesquisa sobre determinado assunto na internet, eu gosto de, no mínimo, confirmar a norma em um livro. Por exemplo, se é de processo civil ou de direito civil ou processo penal, eu gosto de verificar se o artigo é aquele mesmo, porque eu não confio 100% na internet, né? Então, essa questão, ela gera uma série de preocupações. No último encontro que nós fomos em Belo Horizonte, Encontro Nacional de Advocacia, alguns palestrantes falaram que daqui 3-4 anos não vai existir a advocacia que a gente conheceu até hoje. Então, é uma coisa que até assusta, né? Então, a gente tem que ficar atento. O senhor também estava presente? Estava, deixa eu ver. Estava, o senhor deve ter... Mais de 20 mil pessoas presentes naquela conferência. É realmente extraordinário. E a modernização, realmente, da advocacia, ela vem assustando, realmente. E o que o senhor está falando aí faz sentido, porque cada dia que passa, vão implementando mais inteligência artificial. E, muitas vezes, a gente vê, realmente, os modelos ali na internet, ali, que... Provavelmente está o Ctrl-C e o Ctrl-V. Tá... Altera a qualificação e acha que está tudo certo. Acha um modelo com um fato parecido, altera os dados ali, datas, essas coisas. Então, assim, se eu sou um advogado, eu já vi pessoas perderem processos de um bom volume financeiro por conta de uma palavra. Então, por exemplo, para que as pessoas de casa entendam. Você tem duas figuras do garantidor de determinados negócios jurídicos, o avalista e o fiador. O avalista, você só tem o aval em títulos de crédito, nota promissória, cheques, dentre outras, letra de câmbio. E a fiança, você tem em contratos. Então, eu já vi uma ação em que, no contrato, eles colocaram avalista fulano de tal. E essa pessoa foi executada e ela ganhou a ação porque não existe aval em contrato. Então, se você não estudar isso, você não vai saber. Sabe não. São detalhes que acham que está tudo certo. Então, foi uma palavra apenas. Então, muita gente aí, às vezes, na hora de fazer um contrato, assim, com todo respeito aos contadores, mas assim, deixam de pagar o valor maior a um advogado com assistência jurídica assim, mais fidedigna, vamos colocar dessa forma, e copiam modelos de internet ou pega ali uma pessoa que não tem tanto conhecimento jurídico para fazer um contrato, às vezes contrato milionário. Eu já vi alguns contratos de milhões aí, alguns contratos de fazer medo. Até a formatação está tudo torto, uma letra diferente da outra. Então, é um barato que muitas vezes sai caro. Então, o meu conselho, puxando a sardinha aqui para a minha profissão, é tentem evitar o problema no nascimento. Se você vai fazer um negócio jurídico que envolve valores altos, procure, gaste um pouco ali e... procure um especialista, né? Especialista. Se não souber... Chegou um videozinho aí bacana. Sobrinho. Olá, pessoal do podcast. O meu boa noite. Boa noite para Massudim, Garcia, Matheus, Tiagão, a todos envolvidos desse projeto bacana. Hoje eu tive a missão de falar do convidado.
Missão essa que não é difícil, porque esse convidado nos enche de orgulho. Esse convidado é uma pessoa determinada, uma pessoa honesta e uma pessoa que está colhendo todos os frutos do seu trabalho. Esse convidado enchia o nosso pai de orgulho. Aonde o pai estiver, sei que o pai vai estar bastante orgulhoso dele. E eu só queria deixar aqui o quanto esse convidado é importante na nossa vida. O quanto eu tenho o prazer de falar que eu sou irmão do Dr. Jaquilane. Então, para você, Jaquilane, o meu abraço. O abraço da minha esposa e o abraço do meu filho para você. Te amamos. Manda um beijinho para ti, Jaquilane, manda. Isso é uma figurinha. Tá indo, é parceiro de Arthur agora para ir para a roça. Vai para a roça? É, Celino leva ele. Assim. Meu irmão, assim, ele é parceiro desde a infância. Como eu falei, eu atrasei um ano na escola, assim, para esperar para vir para cá. E, assim, é uma parceria. A gente não é aquele irmão que abraça demais e beija e fala que te ama. Não gosta de abraço, né? Então, mas ele, assim, eu sou muito orgulhoso dele também. Não é porque, homens, eu não, em momento algum, e não me sinto melhor do que ele ou de qualquer um. Batalhador também. Nossa, ele trabalha demais, eu tenho o maior orgulho dele. É uma pessoa que todo mundo acompanha a luta dele ali, a coragem que ele tem para trabalhar, a disposição. Não é fácil. Então, o comércio a gente sabe que não é fácil. E as conquistas dele, assim, acabam sendo mais demoradas, né? Ele acabou não estudando tanto, optou mais pelo comércio. E aí, é formado, segundo grau e tudo, mas é isso, né? Mas não fica para trás. É um cara diferenciado. Mas é um trabalho que ele faz, assim. Nós estávamos fazendo um podcast lá no espaço de lá. Podcast tem história lá. Um abraço para ele e para aquela aí, Terraço Flamboyant. Chegou outro videozinho aí. Celine. Jaquilane, um irmão muito especial, uma pessoa extremamente bondosa, né? Coração gigantesco, como a mãe já falou. Um irmão que está sempre presente, né? Um filho maravilhoso, um pai amoroso. Eu tenho muito orgulho de você, pela pessoa que você é, pelo profissional, né? Pelo amigo. E eu peço que Deus ilumine sempre os teus caminhos, que você continue sendo essa pessoa especial na nossa família. Eu amo muito você, tudo de melhor para você, sempre. Olha o olho. E o Celine, a gente brigava muito, assim, quando a gente era novo. Lá em casa, a gente quebrava o pau quando a gente era novo. Assim, esse monte de palavras bacana aí, assim. Mas a gente era, nós somos crianças, como tem que ser, né? Felizes, brigávamos muito. Mas, como eu falei, a gente dividia uma bala em 5 pedaços. A gente dividia um bombom em 5 pedaços. Porque a gente aprendeu isso, aprendeu a compartilhar. E eu luto, assim, às vezes algumas pessoas acham que eu sou bem sucedido financeiramente, às vezes não é bem assim, mas eu gostaria de ser um pouco mais, eu luto para vencer, não tanto por mim, mas eu gostaria de ter condição de dar um suporte maior para toda a minha família. Então, se eu tiver essa oportunidade, pode ter certeza que eu vou cumprir. Chegou outro aí. Mas... E agora... Jaquilane, falar de você é a coisa mais fácil do mundo, né? Que você tem um coração muito grande e que é bondoso e deu três netos maravilhosos para mim e eu te amo muito, muito, muito. E... Fica com Deus, eu rezo por você todos os dias. Fica com Deus, que Deus te ilumine você. Eu, muito.
Agora o homem não aguenta. Pode chorar. Agora, o programa é seu. Eu tiro de misericórdia. Porque, na verdade, assim... E também não tem como olhar para a mãe. Assim, mãe é uma pessoa, como eu falei, considerada uma das pessoas... É, hoje as pessoas enxergam ela como uma grande quitandeira. Mas ela vai muito além disso. Mãe é aquela mulher que foi casada com meu pai a vida toda. Meu pai é uma pessoa, assim, é o meu fechamento, né? Meu pai era tudo. E mãe era aquela pessoa que, pai chegou a mexer muito com lavoura, e ele tinha 30, 40 funcionários, e ela fazia comida para todo mundo. Era aquela pessoa que montava num cavalo e prendia bezerra, ia atrás de gado, enquanto o pai estava fazendo outras atividades. Então, é a pessoa que nunca correu do serviço. E nós aprendemos isso com ela e com meu pai também. É, meu pai nunca foi de reclamar. No período que ele estava doente, quando ele estava pior, e chegava lá, como é que você está, amigo? Eu estou bom demais. A gente via que não estava, mas a palavra dele era essa. E minha mãe é a mãe da paciência, é uma pessoa que... Meu pai não era perfeito. A gente brinca, costuma dizer que pai talvez não tenha sido um bom marido, mas jamais deixou de ser o melhor pai do mundo. Então, e mãe suportou muita coisa. Assim, eu tenho outros irmãos que meu pai teve pela vida. A vida pública acabou afastando um pouco ele. E ele, mas, mesmo assim, pai era aquele homem de... 6 horas da tarde, 7 horas, ele está em casa. Então, é a pessoa que ensinou a gente sentar ali e assistir jornal todo dia junto com ele, a comentar todas as notícias do país. Então, a gente teve um senso de cidadania, de valor. Meu pai, eu não sei, a bondade que eu tenho, eu acho que eu puxei do meu pai e da minha mãe, mas eu acho que principalmente meu pai. Meu pai é um homem que, diversas vezes a gente deixava a nossa cama em casa para dormir no chão, para colocar uma pessoa. Então, tinha pessoas na roça, as mulheres, que passavam mais dificuldades ainda, né? Então, ele trazia, às vezes, uma mulher para ganhar menino, para ficar lá em casa, alimentava lá, só que a mulher vinha 30 dias antes de ganhar menino. 30, 40 dias, porque era uma oportunidade que ela tinha de alimentar. E meu pai estava ali presente, e a gente levava no médico e fazia o que tinha que fazer. Então, se existe alguma bondade na gente realmente, eu penso que... eu penso que seja dele e dela. Ela está aí na luta, assim, já está trabalhando ainda, talvez nem tivesse necessidade, mas ela gosta de fazer as quitandas dela, e é um exemplo. Minha mãe, ela tinha estudado só até a terceira série, então ela já teve um AVC, quando era nova, e depois desse AVC, ela ainda retomou os estudos, recomeçou lá na terceira série e formou. Assim, nós fomos, depois de todos formados, nós fomos na formatura dela de segundo grau. Então, bacana. Aí você vê que é uma pessoa... Isso é nosso exemplo, esse é nosso esteio. Aí tem minha irmã mais velha, Jaqueline, que eu não falei dela ainda, extremamente inteligente também. E até tem uma história interessante, que quando eu fui fazer a oitava série... Jaqueline. Eu peguei o boletim dela, só tinha total. Total. Aí, terceiro bimestre passado, né? Coisa assim. Eu mostrava pro pessoal na oitava, tá vendo? Eu já passei. Meu nome é muito parecido com o dela. Aí eu fazia propaganda com. Que era você. Com o boletim dela. Era uma resenha pura. Então, lá em casa nós somos uma família na melhor expressão da palavra. Top, chegou aí um presentinho para você da Gráfica Guedes. Oh, que maravilha. A gente está chegando. Tô aí, sentindo, né, Matheus?
Tô sentindo que o programa tá terminando. É. Olha essa sacolinha. Passa muito rápido. Passa rápido. Nossa, passa rápido. É muita coisa, né? Muita assim, coisa. A vida da gente... Sem falar muito com o mas daqui uns dias tem parte 2. Tem, com certeza. Nosso programa não... E quando ele voltar, ele já vai ter ganhado mais uns 3 campeonatos. Com certeza. No momento, eu tô machucado. Não falando da musculação. Ó, meu, até, ó, o Taim pegou... Tá, ó, vão te perguntar lá se você usa bomba. Já chegou, se você é natural, você tem uns veneninhos aí. E afinal, usa ou não usa os venenos? Salvei. Salvei. Na verdade, eu não gosto de whey, eu não gosto de nada. Eu fiquei muito... Eu tenho 17 anos de academia. Sou apaixonado com academia, e se eu ficar... 3-4 dias sem malhar, meu corpo dói, pede atividade física. Por isso que a Heitor tá desse tamanho, né? Então, hoje eu uso, assim, não com tanta regularidade, só creatina. Mas é... Mas a creatina, ela é tranquila, é essencial. Né? Uh-huh. Então, vamos dizer, não é nenhuma bombinha. E um abraço, pessoal, lá. Falar, ó, vai, tem que mandar abraço lá pro personal, pra turma, pro The Trainer. Abraço pra galera. Foi tanto assunto aí, nós nem falamos da academia. Pô. Esquecendo, realmente. Você tem que abrir aí o presente. Ah, sim. A Gráfica Guedes está com a novidade aí. Que maravilha. Descobri agora. Agradecer, Giovanni, da Gráfica Guedes, um parceiro nosso. Bem diferente hoje, hein? Giovanni, quando eles clonaram meu telefone, ele me salvou. Foi ele? Foi. Bem diferente hoje, hein? Maravilha. O doutor tem a mensagem, você vai ler essa mensagem, hein? É assim, agora? Não, tá no... Tem que enxergar, tá aqui. Tá na caneca, na caneca. Tá na caneca? Aqui, vamos ver. Obrigado pela participação do nosso programa de número 55, doutor Jaqueline Jardim, personalizado. É isso aí. Maravilha. E estreando estúdio novo, essa estrutura assim, maravilhosa aqui. Ah, muito bem. O programa foi muito bacana, cara. Tinha muita história. Que ainda está em fase de adaptação. Está falando o nosso produtor aqui. Toda hora está falando que tem que estar em fase de adaptação. Não. Eu não sei o que vai adaptar mais. Nós já entramos na fase dos agradecimentos. É, cara, o programa foi muito bacana, tinha muito assunto, entendeu? Muita informação. Na verdade, não dá para o doutor Jaqueline falar a história dele toda em um programa, vai ter que voltar. Partiu mais uma, duas, três vezes. A gente foca muito no direito aí e tal. Mas a gente agradece demais você por ter aceitado nosso convite aí. Foi muito importante o bate-papo aqui com você pra gente. Pra quem não conhecia você, saber um pouco do seu dia a dia. E aí a gente tem uma imagem que veio do beijo de ouro, mas do jeito que eu fiquei sabendo, achei que vocês eram tudo ricos, pô. Você escuta o cara falando isso, você fica... eu escutava na rua, não, moço, vai pedir patrocínio de Aquilândia, Aquilândia é rico, os pais da vereador. Pensava, pô, é bacana. É só estampa. Foi bacana esse podcast, a gente sabia como é que é o dia a dia, como é que o cara surgiu aí e tal, muito interessante, gostei demais. Só tenho a agradecer você por ter aceitado nosso convite, não, Matheus? É isso aí, doutor. Você sabe que nós estamos aqui se você precisar, e você vai ter que voltar aqui de novo para a parte 2 para terminar a história de musculação e tudo. É. Programa aqui, acompanhando a audiência aqui, os comentários que o pessoal estava gostando e comentando bastante aqui. Depois, se você puder dar uma olhadinha lá. Agradecer o pessoal de casa por ter nos acompanhado, né? Curtido, comentado e pedir para se inscrever, né, Suga? Porque é muito importante para a gente a inscrição no canal para poder dar um engajamento, a gente conseguir melhorar mais a qualidade do programa. E pedir o pessoal também que ajude o programa, a gente está precisando aí de ajuda, novos patrocinadores. Não é fácil manter essa estrutura aqui, o pessoal às vezes está achando que... Patrocinador aí. É rico. O pessoal está achando que a gente está de casa nova, mas que foi fácil montar isso aqui, não foi. E a gente vai mantendo todas as terças, né, para trazer esse entretenimento para vocês. E agradecer ao doutor Jaqueline por estar aqui conosco, né? Ter aceitado o convite. Não é todo mundo que aceita. Às vezes a gente está na rua ali, o pessoal, leva fulano, mas a gente faz o convite, a pessoa não aceita. Te agradecer, o programa foi top. E antes de encerrar, né, você tem que deixar aquela mensagem especial aí para todo mundo. Antes de você deixar a mensagem, rapidinho, doutor, semana que vem é o quê, Massud? Vai vir aí? É você que... Ninguém sabe nada. É surpresa. É você que falou. Faz reunião e ninguém sabe nada. É só no grupo, hein? Semana que vem quem vai estar aqui no podcast é a Aline, a psicóloga, a filha de Coca de Dé. Ah, sim. Ela vai estar falando sobre o autismo, se eu não me engano. Vai ser a semana do autismo. Então vai estar ela aqui. Eu acho que ela vai estar com alguma mãe, algum acompanhante.
É, a galera já está até falando já. Então, semana que vem, a Aline, psicóloga, vai estar aqui sobre o assunto de autismo aí. Bacana. Os pais, para quem tem a criança, para a gente entender como funciona. Um programa muito interessante. É, muito bacana. E pode deixar fechar aí para continuar, Massoudi. Eu pedi ao doutor Jeclano para deixar aquela mensagem especial para todas aquelas pessoas que te assistiram, doutor. É, antes de me dirigir ao público, eu gostaria de parabenizar vocês. Eu acompanhei os primeiros vídeos, as primeiras resenhas lá na internet que vocês postaram. E, começando com a brincadeira, ainda é muito divertido, mas é uma brincadeira séria e faz bem para a sociedade, faz bem para animar a turma, para a gente conhecer personagens da nossa cidade. E, assim, eu agradeço de estar tendo essa oportunidade hoje de estar falando sobre mim. Não sei se mereço, mas, de qualquer forma... Merece mais. De qualquer forma, eu agradeço o valor que vocês estão me dando com essa participação aqui. E dizer a todos que também é um prazer passar um pouco da minha vida. O que eu posso deixar aqui é o meu agradecimento e meu conselho a todos, que busquem apostar nos seus sonhos. Não é porque você nasce, como eu disse, nasci de parteira ou nasceu na zona rural, ou que às vezes enxerga tão distante uma realidade, um sonho, que não seja possível realizar. Então, quando você pega ali com empenho no início, estudando, batalhando, até me arrependo, deveria ter estudado mais. Sim. Mas o que eu estudei foi suficiente para eu alcançar muitas coisas que eu sonhei. Então, você aí que está aí no cantinho, aí na zona rural, ou mesmo aqui nas periferias da cidade, que às vezes acha que não vai ter uma oportunidade, é importante, sim, estudar e acreditar nos sonhos. Se você acreditar com fé, pedir a Deus que ilumine seus passos, a realidade, o sonho vira realidade. Então, o que eu desejo a todos é que seus sonhos virem realidade. Isso aí. Tem que levar um tapa na bunda da parteira. Muito obrigado, doutor. E até terça que vem, se Deus quiser. Um beijo a toda a família. Sobrou. Um beijo à família, Evinhas, meninos, mãe, meus irmãos, sobrinhos, a todos. Valeu. Um beijo para Léo.